tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal. Eu sou a Cris Oliveira dos Santos e hoje eu vou fazer um provador aqui aonde, gente? Na Renner, tá? Tô indo levar shopping e tô escolhendo algumas roupas aqui com minha mãe. A mãe ali, ó, me ajudando a fazer uns looks pra mostrar pra vocês, tá? Essa blusinha aqui custa o valor de R$89, tá? O tamanho dela é PP. E a bermuda aqui, ó, ficou folgado, tá vendo? É número 42 reais. É número 42. Olha que lindo que é. E custa o valor de R$99,99, tá? Adorei o look. Usaria com certeza. Tamanho M, tá? E o valor dele é R$139,90. Olha como é que ele é. Muito bonito, ficou perfeito no corpo. Olha atrás. Ele é midi. Muito, muito bonito, adorei. Gostei, tá? Porque essa blusa ela fica assim estranha mesmo, sabe? E esse é o último look, eu espero que vocês tenham gostado, que curta e que bote sempre aqui, tá?